Jesus, todos os dias quando nós acordamos, ao nosso levantar, Ele tem nos protegido, Ele tem nos abençoado, Ele tem cuidado de cada um de nós, a cada passo em que nós demos. O amor vai explodir e vai trazer vida aos mortos. Eu quero ver esta revolução. Quando nós entendemos que o amor do Senhor, Ele transforma as nossas vidas, quando nós compreendemos que aquilo que Deus faz através das nossas vidas é algo tão importante, nós passamos a entender esse amor que Deus entregou o seu Filho. Esse amor que todos os dias Ele nos transforma, todos os dias Ele nos faz entender que amar o nosso próximo não é somente quando nós olhamos para alguém e nós falamos assim: olha, você está precisando, não. Quando nós entendemos o amor do Senhor, amar o nosso próximo, nós vamos estender a mão para todas as pessoas.